Olá pessoal, agora eu vou dar uma dica aí para você que está querendo fazer importação e está lidando diretamente lá com o fornecedor. Então, antes de você fazer o pedido lá com o fornecedor, fazer a primeira parte do pagamento ou até fazer o pagamento integral, verifica com o fornecedor, faz um checklist de tudo que foi combinado previamente. Então, confirma com ele lá em relação, por exemplo, aos Incoterms, se o Incoterm realmente é da forma como é previsto pela Câmara de Comércio Internacional, versão 2010. Que exemplo, às vezes o fornecedor fala que está te vendendo FOB, mas tem fornecedor que te vende FOB ou FCA, por exemplo, onde que o despacho aduaneiro, os custos com despacho aduaneiro são de responsabilidade dele, e tem fornecedor que te passa um preço FOB e depois fala que vai te cobrar parte o custo com despacho aduaneiro. Então você fica imaginando que o custo com despacho aduaneiro já está incluído, aí você vai descobrir que não está, que ele está te cobrando a parte. Então, verifica todos os detalhes, verifica a questão também, vamos supor, você quer contratar uma empresa de inspeção para fazer a inspeção lá, acompanhar o embarque da sua mercadoria ou fabricação, pergunta para o fornecedor se pode enviar uma pessoa, uma empresa para fazer isso. Já tem fornecedor que dá uma desperto e cobra para deixar ser ter alguém lá acompanhando o embarque, ainda cobra um valor alto para isso, outros já não cobram. Verifica com o fornecedor em relação à embalagem, se tem alguma embalagem de madeira, porque a embalagem de madeira tem que passar por um processo que chama fumigação, que é uma detetização. Então, se for enviar alguma coisa para você em caixa de madeira, tomar cuidado. Pergunta para o fornecedor se ele cobra para enviar documentação de exportação para você, que tem fornecedor que dá uma desperto que quer cobrar até isso. Então, é obrigação do fornecedor enviar cópia dos documentos que comprovam a exportação, fatura comercial, packing list. Providenciar envio também de conhecimento de embarque. Alguns cobram para enviar essa documentação através de empresa de transporte expresso ou empresa de ou os Correios. Tem fornecedor que dá uma de bobo, então quer te cobrar até isso, que é a obrigação dele. Então, antes de fazer pagamento, confirma tudo o que foi negociado previamente. Pergunta se vai ter algum custo adicional. Confirma se despacho aduaneiro está incluído, se não está incluído, de acordo com cada Incoterm, verifica se custo para enviar a documentação já está incluído, se não está. Verifica todos esses detalhes, porque depois que você paga, aí você pode ficar na mão do fornecedor, que não é honesto, para começar a te cobrar N taxas adicionais que você não previu, para ganhar mais aí em cima de você. Agora, tem muitos fornecedores também que são honestos, transparentes, entendem os Incoterms da forma certa, aplicam da forma certa, não te cobra para enviar documentos. Não te cobra nada adicional, não cobra para deixar uma empresa de inspeção estar lá acompanhando o embarque e a fabricação do produto, que esse custo já é seu, você já está pagando uma empresa para fazer isso. Então verifique esses detalhes com o fornecedor antes de fazer o pagamento, que depois que pagou, aí complicou, tá ok? Um abraço aí, até mais, tchau, tchau.